Estamos de volta com Cidadania. O assunto de hoje é o Conexões Globais. Agora ainda no primeiro bloco a gente conversava sobre a inclusão digital né? e a importância das pessoas estarem incluídas digitalmente. Eu queria conversar com o senhor secretário. Como é que o Estado vem pensando a inclusão até de populações de pessoas em situação de vulnerabilidade social? Olha, um instrumento muito importante para isso são os pontos de cultura. Nós estamos é, já conveniando 80 pontos de cultura, teremos 160 pontos de cultura em todo o Estado. E pelos critérios né, que nós utilizamos nos editais, isso chega até as populações que mais necessitam desse tipo né, de, de, de equipamento cultural, que tem uma, né, uma característica muito importante. Né? Todos esses uh, pontos de cultura trabalham muito a questão da cultura digital. Não apenas a inclusão digital, mas a cultura digital e em rede. Portanto, nós vamos ter cada vez mais este instrumento é, né, disseminado pelo estado do Rio Grande do Sul. Também nós estamos modernizando 125 bibliotecas públicas municipais e cada uma dessas bibliotecas, além dos livros, que é muito importante, programação e equipamentos, né, é, mobiliário, etc. Cada uma delas também Está né, tendo acesso à internet, e isso também é muito importante para a gente gerar um ambiente é, mais, é, é, enfim, chamativo, né, com, com, com programação, com atuação nessa área da, da cultura digital. Então, nós temos é, essa preocupação. Do que a gente chama, né, na área da cultura, nós temos trabalhado hoje, cultura como economia, cidadania e estética. Né? Então não é apenas o campo das artes. As artes é um campo enfim, bastante importante, central, mas também tem a questão da cidadania cultural. E nós vemos hoje, né, no, em pleno século XXI, a cidadania não se completa se nós não tivermos né, essa dimensão também digital, ou seja, a ampliação de repertórios todo, que, que isso significa, né, como. Uh, né, como o ambiente digital e a, as possibilidades hoje da internet uh, né, tem uh, como potência né, para fazer com que a gente tenha uh, mais do que, voltando àquilo né, que a gente estava falando, mais do que ter acesso, na verdade, é ter possibilidade de expressão, né? possibilidade de expressão, por exemplo, de culturas indígenas, de culturas negras, possibilidade de expressão de culturas ciganas, de culturas ribeirinhas, de culturas né, do, do, do campo, de culturas suburbanas, de cultura hip hop, etc. Cada vez que se coloca é, isso na internet, a gente na verdade está fazendo o quê? A gente está ampliando a diversidade cultural, dando visibilidade para a diversidade cultural do nosso estado, e do nosso país. Isso é extremamente importante que a gente compreenda que a cultura digital, ela, na verdade, ela destampou a diversidade cultural do país, que estava, muitas vezes, invisibilizada né, pela indústria cultural tradicional, que não enxerga, não tem como enxergar, por, até pela sua, pelo seu mecanismo, né, pela sua forma de, de se relacionar mais verticalmente. Bom, ela não consegue dar conta né, da diversidade, então acaba trabalhando por estereótipos. E ao trabalhar por estereótipos, por sínteses, né, a gente não consegue ter né, a totalidade das expressões simbólicas e a totalidade né, da participação na vida cultural de um país. Portanto, aí está a importância né, da cultura digital ser trabalhada nas bibliotecas. Né? Aí está a importância da cultura digital ser trabalhada nos centros, casas de cultura, mas também nos, pontos, e, fundamentalmente, de cultura, nos também. pontos de cultura. E nesses ambientes vocês oferecem também cursos de capacitação para quem nunca teve acesso a ferramentas, não, não conhece a informática? Na verdade, para quem está hoje iniciando. o ambiente está bem, bem mais propício, né? Tem, enfim, é, é bem mais fácil essa. Né, essa a utilização do, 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 dessas, dessas ferramentas, etc. Mas nós temos tido sim uma atenção né, para capacitação, para formação, né, porque nós queremos diferentes públicos. Né, não é apenas o, né, o que o Marcelo chama de os nativos digitais, né, aqueles que já nasceram no ambiente da internet, né, mas outros públicos que se beneficiam também né, de, e, né, é, é, e que precisam de um primeiro, primeiro momento ali. Né. Mas geralmente isso acontece também no próprio intercâmbio intergeracional, digamos, né, no contato né, no próprio de cultura dos jovens com as populares com, com outras é, faixas etárias né, daquela comunidade isso acaba gerando um ambiente muito muito inclusivo né, e nós consideramos isso né, fundamental para que a gente tenha né, para que a gente tenha essa diversidade cultural expressa né, e tendo o seu lugar né, no, nessa cidadania digital. Nesse sentido, Marcelo, a inclusão digital, esse fortalecimento das redes, acaba fortalecendo também a democracia, né, porque as pessoas acabam tendo uma maior participação em todas as esferas políticas. Sem dúvida. E eu acho, até dialogando com o Jefferson, né, eu acho que a cultura digital. Uh, e o tema da inclusão digital hoje está muito restrito a principalmente uma questão mais geracional né, do que social. Né? Então, a periferia está na internet, o exemplo disso são os rolezinhos né, que a gente tem visto, quer dizer, que tem levado dezenas, centenas, milhares de jovens aos shopping centers. Tudo isso é organizado pela internet, são jovens da periferia que se organizam para passear no shopping, que, estão sendo, que infelizmente é. estão sendo duramente reprimidos pelas polícias. A mobilização polícias, não acontece né? apenas na rede, né? ela vai é, para o ambiente. Ela vai para o ambiente, então a rede é, uma, é um espaço de diálogo e de organização e de proteção desses ativistas ou desses participantes dos rolezinhos, né e que isso deságua numa atividade massiva dentro de um shopping. Né? E essas pessoas são pessoas da periferia, que estão sendo discriminadas pelos donos dos shoppings, pelas polícias militares de alguns estados, né? de forma violenta, né? uh, ferindo, inclusive, um princípio constitucional, que é o direito de ir e vir sem discriminação. Então, acho que assim, a cultura digital e a própria inclusão é a cultura da juventude. Então, não, a cultura digital é de todos. Então, a maioria das pessoas hoje no Brasil já vive na cultura digital, no seu dia a dia, etc, etc. E a inclusão digital, que era um termo muito importante que se usava 10, 15 anos atrás, hoje ela é muito que inclusão nós vamos fazer? Né? Se, um, se um jovem ele sabe usar a internet melhor do que um adulto. Então, um, um consultor, o melhor consultor sobre tecnologia digital é o filho, é o neto, né? porque esse cara já sabe muita coisa. Né? Então, essa necessidade de formar um cara para usar a internet, formar para usar o computador, era uma necessidade que se tinha 10, 15 anos, anos atrás. Então, acho que o papel é, da inclusão hoje é outra. Né? É como é, é, conseguir distribuir instrumentos para que essa população seja ativa socialmente, politicamente, a partir dessas ferramentas. Né? eu prefiro lá na Secretaria da Cultura tratar em termos de cidadania digital, né? Porque a cidadania é essa participação mais ativa, né? Então dar condições para uma participação mais ativa eh, significa também, eh, é né, Uma coisa que a gente acha que é importante que é a cultura digital e democracia real, né? Quer dizer, a democracia real ela, a democracia ela se amplia quando a gente tem né, mais espaços de porosidade do estado de diálogos de, né, é, de possibilidade do cidadão estar em contato com outros né, e também com o próprio estado dizendo o que pensa etc e tal portanto cidadania digital é, um, né, é, uma, é, é uma forma de participação né, com, com mais qualidade da vida é, contemporânea é, e, e ela é uma, é, uma, é uma forma de inclusão, digamos, mas na verdade mais ativa, né? porque eu estou exercendo né, a, minha, né, a minha cidadania. Então, né, na verdade, hoje, né, um, num ambiente tão complexo quanto o quanto que temos né, uh, enfim, na atualidade, quanto mais né, nós tivermos né, essa né, complexidade de olhares né, para a realidade. Né, mais rica vai ser a, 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 na realidade. Portanto, nós temos que sair daqueles, daquelas, daquele momento em que se faziam resumos né, e, e estereótipos né, para um, um momento em que as pessoas expressam o que são. Né. E isso sim é a cidadania. Trazendo né? toda essa questão da diversidade, Marcelo, para o evento Conexões Globais. Como é que as pessoas vão poder participar, interagir? Quais as ferramentas que é, estão sendo utilizadas? Através do ali? Twitter, do Facebook e principalmente um instrumento fundamental é o streaming né, transmitir ao vivo. É, tudo o que está acontecendo e dá possibilidade para quem não está fisicamente participar. Né? Uhum. É, mas eu queria só refletir um pouco naquilo que tu falou. É, até que ponto nessas né, novas formas de participação social, dos movimentos e as revoltas, né, pode conviver com uma democracia institucional representativa como a gente tem hoje? É, eu, eu acredito que nós estamos vivendo um, um momento de ruptura, um momento de impasse. Isso é as instituições que nós construímos com muita luta democráticas, combatemos a ditadura e que construímos essas instituições que existem hoje no Brasil, não é só no Brasil, é no mundo inteiro, né, que é a democracia republicana, a democracia representativa, acho que hoje é insuficiente para atender as demandas e as dinâmicas sociais é, dessa nova juventude. Né? então há um fosso enorme entre as formas de participação da juventude para organizar protestos, organizar festas, tomar decisões coletivamente, né? e a forma como o Estado proporciona a participação dessas pessoas, quer dizer, o Estado ainda é uma estrutura, eh, os Estados, é estrutura vertical, né? hierarquizada, burocrática, lenta, né? tudo ao revés do que é a prática sim. cotidiana desses jovens. Da informalidade. Então, então, novo é, novo. É, então esses jovens são, sim, anti-sistema. Né? Anti-sistema, porque o sistema não consegue, através das instituições democráticas representativas, atender às demandas. Eles querem tomar decisão em tempo real. Eles querem ajudar a construir sim. políticas públicas em tempo real, usando a internet como ferramenta. né? isso não é possível. Para para isso, Ainda né? não é possível. Então, por isso que existe esse tensionamento. Né? Uhum. Entre o que, é que vai ser a nova síntese, né? um uhum. Estado preparado né, para uhum. atender essas demandas, ou que isso. Como foi pré-Revolução Francesa, quer dizer, houve um período de muitos anos né, uhum. em que a, o clamor das ruas não tinha espaço na sociedade que existia. Uhum. E eu acho que nós estamos vivendo da mesma forma, não que a gente seja. Contra uh, as instituições duramente construídas com luta e sangue de muitas pessoas. Né? Mas temos que admitir que são instituições insuficientes. Não dá para dizer que nós vivemos numa democracia real, com o parlamento como existe hoje, toma lá da cá, lobby, política de aliança, puxa governos progressistas para trás, porque não é possível uh, avançar numa pauta de reformas. Né? Então acho que existe esse tensionamento né? entre a democracia real, que é a democracia das ruas e das redes, e os limites da institucionalidade hoje, existe é um fosso certo. muito grande e existem iniciativas que procuram romper esse fosso. Acho é que o certo. gabinete digital uh, do governador Tarso Genro, acho que ele procura, inédito, ele procura uh, abrir esse, esse, esse espaço de participação e diminuir o fosso que existe entre as formas de participação da juventude e as instituições. Democráticas esclerosadas que temos hoje. Muito obrigada, Marcelo, Jefferson, pela participação de vocês hoje aqui no Cidadania. Felizmente, nosso tempo já acabou, eu agradeço muito a presença de vocês aqui hoje. E amanhã o Cidadania estará ao vivo da praia de Capão da Canoa, na casa da TVE e FM Cultura. Nós agradecemos a sua companhia hoje e convidamos você para assistir o programa amanhã, ao vivo da praia. Uma boa noite e até amanhã.